Acho um tipo porreiro, não achas? Mas tu pensas que vives sozinho ou quê? Qual é a tua, meu? A minha é que este quarto não é só teu. Ok, mas baixavas. Era logo preciso desligar. Ok, ok, ganhaste. Olha, filha, a avó vai sair. Vou fazer yoga. Mas vais sair? Porquê é que não fazes cá em casa? Porque me apetece conviver um bocadinho. Vou ter com as minhas amigas e depois vamos até um jardim. Okay, mas ao menos diz-me para onde é que vais, que é para eu nem sequer passar por perto. Ah, tu queres ir, é? Achas mesmo? Olha, eu vou aproveitar que vais sair para ficar aqui à vontade na sala, já que nem no quarto eu posso estar. Não, então porquê? Está lá o Filipe com aquela mania das danças. Eu já não tenho paciência para aquilo. Ele deve estar a ensaiar uma coreografia nova lá para a escola. A propósito, tu também não tens assim uns exercícios desses para fazer, filho? Talvez. Tu vê lá isso, hein? Tu vê lá isso. Eu vejo. Vou sair. Tchau. Foi bué rápido. Já, meu. Ainda achei que pensassem que estava a gozar. Agora só espero que eles vão até ao fim e encontrem a porcaria do saco no carro. Era limpinho. Boa tarde. Os seus documentos, por favor. Os meus documentos? E olha, eu achar que os senhores estavam perdidos e que precisavam de indicações. Temos ordens para fazer uma busca à sua viatura. O meu bólido? Mas porquê? Vai levantar problemas, é? Deus me livre, sargento, não é nada disso. Só que eu estou bem estacionado, nem estou a fazer nada de ilegal. Importa-se abrir o porta-bagagens? Quer dizer, mas também não há necessidade, sargento. Um homem precisa ter a sua privacidade, eu tenho aí coisas assim pessoais, está a ver? Olha, sargento, se calhar a gente pode resolver isto de outra maneira. Isto pode nunca ter acontecido. E agora, meu? Então melhor é passarmos e não darmos nas vistas. É, rapaz, lá. Epá, o que é isto? Isto não é meu. Olha, sargento, tu queres ver? É que eu emprestei o carro a um sócio, está a ver? E isto deve ser dele, com certeza que é dele. Mais do que isto. É essa a ideia. E fiquei 5 minutos sem pensar no Alex. Ai, amiga, isso está mesmo mal. Tu andas mesmo uma onda, pá. Ah, mas o que é que foi? Bebeste isto. E isto era meu. Sabia lá que isso era teu, puto. Ah. Tu, não foste tu que fizeste o batido, pois não? Então porquê é que eu foste beber, não? E então qual é que é o mal? Estava com fome, é dizer-me. Não me estresses, meu. Não estresses. Ah, tu não tens respeito por ninguém. Tu sabes que eu até curto partilhar as coisas, mas, meu, bebeste-me isto tudo. E não podes fazer mais. Não, coitadinho do menino. Me mato caraças, pô. Pensas que é tudo teu? Ok, está bem, está bem.
Sim. Sim. Sim, sim, sou eu. Mas o que é que aconteceu? Não, mas... Mas detido? Detido? Detido porquê? Detido como? Como preso? Ai! Mãe! Ai! Mãe. Ai, estás Jesus. Bem? Estás bem, mãe? O que é que tem? Foi o Bruno. O Bruno foi preso. Foi. Ai, Jesus, Manuel. O gajo estava a pedi-lhes, mas sim ir dentro e não sair de lá tão depressa. É, explicar isso à Minda. Às vezes até me esqueço que o gajo também tem mãe. O Bruno e o Flash são tão diferentes, meu. Yeah. Olha, se calhar um deles foi adotado. Pessoal, eu vou ter que sair. Então? A Bofia ligou e a minha mãe quer ir à esquadra. Eu vou com ela. Na boa. O teu mãe não reagiu nada bem, para não? Está na lama. Até sentiu mal e tudo. Que cena. Bem, eu vou fazer a minha parte e ajudá-la. Claro. Que seca. Olá, mãe. Oh, filha, estás bem, querida? Estou. Olha, hoje levei uma colega lá à casa. Oi, fizeste-te muito bem. Divertiste? Sim, a Lúcia é muito fixe e ainda nos divertimos um bocadinho. Eu gosto de ser assim feliz, querida. Pois, e como é sexta-feira, também ajuda. Ah, pois. Ajuda-te a ti, com certeza, porque sexta-feira para mim é um dia como outro qualquer. Eu tenho que trabalhar ao sábado. Pois é. E eu estava aqui a pensar em acabar o dia em grande. E ir sair com as minhas amigas. Outra vez essa conversa. Oh, mãe, já da outra vez elas foram todas, eu fiquei em casa a apanhar uma seca. Mas tu sabes perfeitamente que o teu pai não gosta que tu saias à noite, Clarinha. Oh, filha, vá lá, não fiques com essa carinha, então. Logo falas com o teu pai. Pode ser que ele venha bem disposto do trabalho, está bem? Já se está mesmo a ver. Tu não imaginas como é que eu me senti ao ver o meu filho ali, rodeado de criminosos, ai. E ainda por cima, Bruno Moisés é inocente, não assaltou a associação. Ai. Como é que tu sabes, mulher? Oh, filha, como é que eu hei de saber? Porque ele disse-me, ele jurou-me que não tinha assaltado. E uma mãe sabe quando é que um filho está a dizer a verdade. Oh, Linda, tu desculpa lá, mas tu não disseste que tinham encontrado no carro do Bruno o tal instrumento que roubaram na associação? Ai, Carmo, tinham encontrado no carro. Mas vê lá se percebes, foi uma armadilha. Eu tenho a certeza, claro. Eu não te disse que fizeram uma denúncia anónima lá para a polícia? Sim. Ah, então, estão a querer incriminá-lo. Oh, Minda, tu desculpa. Mas tu tens de concordar que o historial do teu filho não é dos melhores. Portanto, é... É natural que a polícia desconfie dele. Ah, eu sei, Carmo, eu sei. Enfim, a vida é muito injusta. E sabes o que é que me está a deixar mais preocupada no meio disto tudo? É que o meu Bruno Moisés fica revoltado com estas coisas todas e começa a andar por maus caminhos. Pois. Não percebo porque é que tenho de ser sempre eu a sacrificada. Nunca posso fazer nada do que quero porque sou rapariga. Estou farta. Mas tu não vieste aqui para me dizer isso, pois não? Não. Eu hoje à noite gostava de sair com as minhas amigas. Está bem. E? E já sei que o pai não me vai deixar. Mas se eu disser que vou sair contigo, se calhar ele já deixa. Oh, mana, desculpa, mas eu hoje não estou com a cabeça para isso. Mas nem tu me ajudas, Rui. O que é que tu queres? Não estou para virar, pronto. Já percebi que não posso contar com ninguém.